Eu vou apresentar aqui o kit para até 12 caixas. Esse aqui é o AB100, um amplificador de 100 watts RMS com agudo, médio e grave, duas entradas de áudio para TV e computador, volume do auxiliar dessas entradas, então você seleciona, aperta aqui, regula o volume da TV, soltou, regula o volume do computador ou do celular com plug P2 RCA, que nem esse plug aqui. Aqui também tem uma entrada para microfone. É um amplificador muito bom que pode ser usado com transformador de linha e também sem o transformador de linha. Até 12 caixas, você leva dois fios até ele e você consegue ligar 12 caixas com som bem distribuído aí. Então vou fazer o teste aqui. Tem esses dois modelos de caixa, na verdade tem três. Essa aqui é a SP400. É uma caixa de 60 watts RMS. E essa aqui, a PB75 com 30 watts RMS. Essa aqui tem a SP400 tem um som um pouco melhor do que essa. Tem também a arandela. Quando o forro é gesso ou PVC, essa aqui é a mais indicada. Ela dá um som melhor do que essas duas caixas aí. Fica ideal. Ela é leve também em isopor, não precisa mais do que isso aqui. O som fica espetacular, pau a pau com o JBL, com um custo bem mais baixo, e o som é mesmo, você não percebe a diferença. Tweeter de neodímio, borda de espuma, show de bola. Essa aqui é uma arandela espetacular, gosto muito dela. Só que essa aqui não dá para testar, o som tem que ser no gesso, porque o gesso é que faz a caixa acústica, então ligar ela aqui não faz sentido, porque o som fica ruim fora da caixa, fora do lugar onde ela tem que trabalhar. Então aqui o AB100, para ligar ele, o input 1, liga no computador, a caixa de som liga aqui. Aí para ligar até 12 caixas, não há necessidade de ligar transformador de linha, vai ligar série paralela, uma ligação mista. Se for uma distância muito longa, um supermercado, por exemplo, e aí tem que colocar os transformadores. No caso de um supermercado, esse tipo de coisa, coloca transformadores. Então, caixinha de som ligada. Para você ver a diferença das duas caixas que eu vou ligar aqui, no celular não tem como ver a diferença. Você tem que colocar ligar num computador que tem um som bom, ou um fone de ouvido bom, para você sentir um pouco do grave que dá a caixa. Pelo celular ele não reproduz todas as frequências, então você não consegue perceber a diferença. Agora eu vou ligar a outra para instalar ele. Então dá uma diferença enorme, né? O custo-benefício da SP400 é fantástico, é uma caixa de som a gente usa muito aí. Essa aqui é para quem está querendo economizar. Ou só anúncio de microfone, aí usa essa caixinha aí. E aí para televisão, apertou aqui, muda para televisão. Precisando de um kit de som ambiente, fala com a Fato Soluções, que a gente desenvolve um kit especial para sua loja, personalizado, tem equipe de instalação e também manda o kit prontinho para você mesmo instalar aí. Beleza?